Cadê o pandeiro? Senta aqui pertinho aqui, João. Senta aqui. Aí a Sandra chegou de carro. Ela deu parada ali, ela deu minha volta e voltou. Parada ou mexe capoeira? Aí eu tirei você. Aí deu paradinha. Bonita esse samba, hein? Tá? Um, dois, três, quatro. Com a minha flor, hoje pra você eu sou espinho não machuca a flor, ai, ai, eu só errei quando juntei minha alma sua, o sol não pode viver perto da lua, tire seu sorriso do caminho. Quero passar com a minha flor. Hoje pra você eu sou espinho. Não machuca a flor. Eu só errei quando juntei minha alma. O sol não pode minha dor, meus olhos rasos d'água, eu com a minha. Eu só errei quando juntei minha alma à sua. O sol não pode viver perto da lua. Segunda parte. É no espelho que eu vejo a minha mágoa, a minha dor, meus olhos rasos água. Eu com minha flor. Hoje sou espinho em seu amor. Agora tem coisas muito lindas que não tão necessariamente assim invocar nessa tristeza tão profunda. Quase um drama de existência. O sol não pode viver perto da lua, pô. Então acabou, não temos chance nenhuma.
também, não é do sol que vem perto da lua. Um já veio do outro. Numa época, agora a gente já veio da lua. Que música maravilhosa. Ai, que música. Violãozinho do Caio. Violão do Caio. É necessário uma viração. Do Caio e do Di, né? Do Caio e do Di. É violão do Arnê. É violãozinho que eu não tá tracejando. É igual, a afinação, ó. Aqui é uma afinação boa. Aqui é uma afinação boa. Foi uma afinação sua, né? Mas é porque, sabe o que eu quero dizer? É porque o mercado da tristeza vem, porque você mobiliza muitas pessoas justamente por causa disso, que todo mundo sofre. Mas a maneira de você reagir a isso, eu acho que não é nem muito cristã, né, se for analisar assim, teologicamente. Porque a coisa tem que ser muito pra cima, muito mais pra cima. Ah, João, Agora é raro você encontrar uma coisa linda que não seja triste. Você pegar suas certezas e fazer uma poesia, o jogo hoje quer dar muito bonito. E se você fizer isso com a alegria? A gente vai pra caminho. Também pode ser que dê certo. Não, vai lá, João, vai lá. Um, dois, três. O mundo. Thank you.
cantar. A Cida viu a calcinha de capoeira das crianças que estavam dentro. Ah, é? Ah, é? As calcinhas e a blusinha. O blusinho não capa bem. O blusinho é você chorou. Você já pensa que tem já fazer um shampoo. Não, mas ficou muito. Acho que o meu aluno nunca teve um shampoo. Então... Quem bolou? Quem bolou? Eu já sabia que ia. Eu fiz na calça, eu fiz um tipo minha lua bordada. E do outro lado, o verdade é capoeira, que é o logo do cavaleiro. E a camisa vai na frente, o meia lua, e atrás, o universidade é capoeira. Gente, ele tava todo rachado. Tava todo rachado. O violão aí foi o primeiro violão que eu arrumei. Eu arrumei. Colei aqui, ela. Colei o violão. Eu que colei tudo. Coloquei vários livros em cima dele para poder fazer um controle mais sério. Esse violão já frequentou muita clausura. Gente, era o primeiro violão. É mesmo? É ele mesmo? É ele, claro. Mas como é que foi parar no mundo da vida? Como é que foi? Agora não, obrigado, mas é, depois eu vou comer. O filho lá do menino, neto mais velho. Gente, olha só. Aí tava todo rachado. Mas a grande sorte. O tampo tá intacto. O tampo harmônico é o principal. Não teve nada. Só que não conhece aí não conhece aí que carreira quebrou, não? Tava empenado. Hein? Não, tava todo rachado. Isso aqui tava solto, as costas da você. É, o violão muito antigo, né? Esse violão aqui, ele tem mais de 40 anos, com certeza. Não tem mais, tem mais de 50 anos. Não, eu tô boba com o seu talento pra arrumar. Aí. Ficou afinadinho. E o seu detalhe? Tá afinadinho, ó. Mistério, muito mistério, não. É só você medir direitinho. Você mede para não colocar o lugar errado. Se você colocar errado, ele dá problema na afinação. Né? Então você tem que medir direitinho, mede. Entendeu? Sei lá como é que mede. Você fala assim, parece que é assim, não é. É, sempre foi tão complicado. Agora, complicado é de você não colocar muito peso, não, em vez de consertar, você quebra o violão, né? Coloca uma pilha de livro aqui em cima, afunda o violão, quebra o violão, né? Mas ao mesmo tempo não pode ser pouco para poder fixar essa parte aqui. Então eu vou colocando um livro, depois eu coloco mais um, opa, vai vendo. Eu mandei as fotos para o Flaviano. E tem que ver também o assunto do livro, que pode incomodar o violão, né? Então pode inspirar, pode inspirar. Não, aí o violão desafina tudo. Liz, vem cá falar tio T. Caiu. Espera abraço. O violão mais antigo da família. Caiu! Vou ensinar hoje para você. Sua primeira aula de violão vai ser hoje. Combinado? Você vai aprender três posições no violão. Eu vou te botar, só pra me abrir. Se você gostar.
tocava. Depois que ele descobriu o pandeiro, né? Capoeira que trouxe isso pra gente. O pandeiro tinha lá em casa. Tocando pra Dom Maria lá, foi demais, gente. Começando a se soltar. Porque a voz é isso, né? Eu me lembro quando o Estevão começou a soltar a voz. Não cantava. Mas de uma hora pra outra, assim, é como se fosse uma catarse. Então, você começa a expandir. A coisa parece que pega uma... Deve ser igual um avião quando ultrapassa a velocidade do som. E fica supersônico. Então já começa a ter um outro... Quem tem uma voz? Tem uma voz maravilhosa. Ele que se formou comigo lá, sem aluno. O mestre Amorim na prática lá e nós na música. A gente ainda está acertando a questão assim de um subir e o outro descer, segurar. Mas já está saindo. Isso na capoeira não existe. Capoeira, quer dizer, alguns grupos trabalham um pouco a música, mas. Mas aí, a maioria não, a maioria, sabe, é desafinado, é sem ritmo. Um bigodinho e um boca rica é a coisa mais rara do mundo. É chão pequeno, um cara desse assim.
parar com calma, Estevam vai perceber quando ouvir. Ele conseguiu fazer um negócio com o birimbau ali, sem atrapalhar, né? Sem atrapalhar. Mas ele começou, saiu assim, pegou uma batida bem diferente, mas é porque o cara toca há muitos anos, né? Ele já foi visto antes de mim, né? Eu achei que ele foi espetacular. É muito difícil você fazer um negócio diferente sem ficar feio. Não, também vocês não ensaiaram nem nada. Não deu nada. Chega lá, faz tudo. É na intuição mesmo. Mas é mais difícil tocar violão. O violão é o instrumento mais fácil de ser mal tocado. Viu? Acabaria assim, mas eu. Deixa eu ver, mostra pra gente. Ele é pesado esse aí. Se eu pegar um levinho e tal, você vai ver como é que é bom. Ah, eu não sei. Não precisa enfiar o dedo do buraquinho, não. É só segurar onde tá o buraco. Da linha dos dois. É sempre um para trás e bota pro meio. É, mas não é muito para trás demais, não, senão alguém te trava aqui, ó. Né? É aqui mais ou menos assim, ó. Fazendo ou um V ou um X. Um V ou um X. Não um Y. Mas um V ou um X aqui. Sempre para trás. Agora o braço. O braço, quando se avança, o braço não mexe. A nossa ginga é diferente de todo mundo inteiro. É a única que você só balança de um lado para o outro, assim, ó. As outras gingas todas, você pode ver, elas vão atrás, aí volta. Vão atrás, a nossa não, a nossa é aqui, ó. X.
Você vai aqui, ó, botou o pé lá, muda de base. Aí troca de pé e de mão. Botou o pé lá, muda de base. Trocou de pé e de mão. Essa é a nossa pegou lá. Essa aqui é a nossa ginga. Essa ginga aqui é a ginga de dentro. Por quê? Você chuta com que perna no futebol? Essa. Você chuta com a perna de trás? Você já viu alguém chutar com a perna na frente? Não, né? Então se o cara vier aqui atrás, ele tá imprestável para contra-atacar. Se ele já ficou aqui na frente, ó, a perna tá solta aqui, ó. Já tá aqui, ó. Já tá aqui, ó. Você não vai lá. Oh, gordinho vai ter jeito, né? É uma nobre arte que você aprende música, aprende matemática com a capoeira. Concentração. Você tem música, tem matemática. Quanto? Estudo de biologia, eu chamo de como é uma arte transdisciplinar. Biologia, desenho, que está desenhando no chão. Você sabe os antigos, mestres mais antigos, muito antigos, sabe como é que eles chamavam a ginga? Letra. Mostra a sua letra aí, quer dizer, é uma assinatura, cada um tem uma, mas você pode ter uma caligrafia mais bonita, mais correta, mais protegida. Eu já vi mestre importante aí, diante de uma situação que eu tive no jogo lá, e falou, pô, sua ginga é muito fechada, não tem como, essa ginga aqui não tem como não, o cara pode não jogar, protegida, não fazer outro movimento nenhum, ficar só na ginga, mas aqui o cara não entra, aqui não tem gente atrás, aqui, pode ser jiu-jitsu, só ser jiu-jitsu, eu falei jiu-jitsu, jiu-jitsu é bom. Conheci um grande mestre jiu-jitsu, é o mestre Armand Briggs. Tem, tem aula com ele. Falecido recentemente. Treinou muito tempo com os Gracie, família Gracie do Rio de Janeiro. Carlos Gracie, Hélio Gracie. Esse também é legal, Aí você pode fazer algumas evoluções dentro do ritmo. Primeiro, mais difícil é pegar o ritmo. Você descobrir que ritmo é aquele. Casas tão verdes, rodas vão passando e passando.
Até agora, já tem 4 dias, acho que não escola mais, né? E não deu nenhuma diferença lá. Não deu nada. Vamos ver se vai funcionar. Né? Também ficou 2 dias, 2 dias e meio colando. Esse de laranja, esse daqui é mate. Ô, Flá, faz um cachorro quente pra mim? Faço. Eu vi um filme dos hindus comendo. Mas é muito engraçado, né? Os caras comendo assim na mesma tigela, na mão. Ah, é? Se não for a flor, eu quero. Cachorro.